Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal, e no vídeo de hoje nós vamos desmistificar toda essa questão da elétrica de ar-condicionado, e principalmente da elétrica desse tipo de ar-condicionado aqui, que é o ar-condicionado de janela, ok? O que aconteceu? Eu cometi um erro grave, e por causa desse erro, eu vou dividir todo esse conhecimento com vocês. O conteúdo aqui é praticamente uma aula, e se você ficar até o final, o que você vai aprender aqui, você pode aplicar em qualquer tipo de ar-condicionado. Nós vamos aprender como testar e como saber como ligar um motoventilador de 3 velocidades, como que eu testo e como que eu ligo um capacitor eletrolítico que, olha, se aplica na maioria dos equipamentos de ar-condicionado. Eu vou aprender também como é que eu ligo numa placa eletrônica, beleza? Então nós vamos fazer isso passo a passo no vídeo de hoje. Então, qual foi o erro que eu cometi? O erro que eu cometi, eu gravando uma aula para o meu treinamento completo, que o link está aqui na descrição, eu desliguei toda a elétrica do equipamento sem me atentar em fazer a marcação dos fios. E quando eu fui verificar, na caixa desse equipamento não tinha o diagrama elétrico. Então, por isso eu falei, olha, eu que já estou na área, tive que pensar um pouquinho para saber como é que eu faço a ligação elétrica. Imagina uma pessoa que está começando, então hoje você vai aprender passo a passo tudo isso. Então, a primeira coisa, nós vamos aprender como é que eu testo esse motor ventilador aqui, que ele tem 3 velocidades. Porém, ele tem 5 fios. Se você olhar aqui, eu tenho marrom, vermelho, amarelo e também preto e azul, além do aterramento, que é o verde, tá? Então, são 5 fios mais o aterramento. Então, aqui eu tenho o diagrama elétrico dele, que aí me facilita demais. Mas e se eu não tivesse esse diagrama? Por exemplo, o diagrama é o seguinte. RD, eu vou ligar aqui no capacitor, tá vendo? Ó, o RDzinho aqui, ó. Eu vou ligar aqui no sinal de capacitor. Do lado eu tenho também o BN, que eu vou ligar no outro lado do capacitor. O que que é o BN? É o brown, tá? Então esse fio e esse fio eu vou ligar no capacitor. E esses 3 fios aqui, ó, que é o BK, que é de black, YE, que é yellow, e o BU, que é blue, que é o azul, eu vou ligar nas velocidades. Esse ventilador aqui, ele tem 3 velocidades. Quando eu alimento pelo BK, que é o black, ele automaticamente entra no H. H significa right, tá? Ou velocidade máxima. O yellow, amarelo, ele vai para o M de medium, tá vendo? E o L de low. Geralmente aqui a gente segue essa ligação aqui na placa eletrônica do dispositivo ou na chave seletora que eu tenho, beleza? Então aqui é para eu modular as velocidades do meu equipamento. Então, se eu seguir esse diagrama, facilmente eu consigo ligar o meu equipamento. Porém, suponhamos que essa etiqueta aqui está com problema. Como é que eu faço para testar? Eu vou precisar de auxílio aqui de um dispositivo igual esse aqui, tá? Esse aqui é um multímetro ou alicate amperímetro. Esse aqui é o da Minipa, tá? É o ET 31,11, tá? É um equipamento muito bom que vai atender a maioria das necessidades. Eu vou colocar ele na escala de resistência, tá? Então a escala de resistência é essa aqui, tá? Então eu vou virar ele aqui na escala de resistência. Prontinho, eu vou deixar em 2K, tá? Porque aqui eu consigo fazer a maioria das aferições. E aí, como é que eu faço? Eu vou pegar todos os fios aqui e vou marcar as 2 maiores resistências, tá? Vou medir fio com fio e os 2 maiores valores eu vou separar. Os 2 maiores valores vão ser aonde eu vou ligar o meu capacitor e a minha outra fase, tá? Então é assim que eu vou montar no meu sistema. Então, como é que eu faço? Pego aqui o meu ponto, posso pegar qualquer um dos fios. Vamos lá, vou pegar, por exemplo, o azul. Vou conectar ele aqui no azul. E agora eu vou fazer as medições com todos os outros. E os 2 maiores valores eu vou separar, porque eu vou ligar no capacitor e na fase, beleza? Então vamos lá fazer o teste. Aqui eu já estou conectado no azul. E aí eu vou pegar, por exemplo, com o amarelo e vou anotar, tá? Então aqui deu 22, o azul com o amarelo. O azul com o preto deu 44. O azul com o marrom, 176. Por enquanto esse aqui é a maior medição. E esse aqui com o vermelho, 170. Então, só recapitulando, essa aqui foram as minhas 2 maiores aferições, as minhas 2 maiores medidas. Então, esses 2 aqui são os meus pontos onde eu vou separar, beleza? Então, aqui é onde eu vou ligar o meu capacitor, já separo ele para cá. E para eu saber qual que é a velocidade máxima média, o que que eu faço? Eu pego um dos 2 aqui que vou ligar no capacitor, pode ser tanto o vermelho quanto o marrom, e vou colocar com esses 3 que sobraram. Então, vamos lá. Maior resistência vai ser o devagar, o low, a resistência intermediária vai ser o medium e a resistência menor vai ser a velocidade máxima, tá? Então vou lá, só fazer as medições, lembrando, maior resistência vai ser menor velocidade e por aí vai. Então vamos pegar, por exemplo, aqui uma das pontas que eu já separei e o amarelo, por exemplo. Aqui eu vou ter 86, beleza? Vou pegar aqui com o azul. Opa, 109. Então, aqui eu tenho 86. Com o azul, 109. E com o preto, 64. Então, só recapitulando. Aqui eu tenho com o azul, 109. Com o amarelo, 87. E com o preto, 64. Qual que é a maior resistência? A maior resistência foi com azul. Então, esse aqui é a minha velocidade low, minha velocidade a mais fraca, vai ser a mais lenta. Aí aqui eu vou ter a velocidade média, porque eu tenho a resistência intermediária, e aqui eu tenho a menor resistência, e aí eu tenho a velocidade máxima. E se você olhar geralmente nas placas eletrônicas, ó, chega bem pertinho aqui, ó, você já vai conseguir ver, tá? Que aqui ele vai ter o L de low, aqui o F é o fan, que é o M, e aqui o fan H. Então, eu vou só seguir o mesmo padrão, tá? Então, qual que é a menor velocidade? O azul, certo? Então, já vou conectar o azul aqui na placa, a intermediária, o amarelo, e a outra, o preto. Então, já liguei aqui na placa eletrônica, só confere lá, ó, se tá certinho, ó, L, M e também H, tá ligadinho. E agora, esses dois aqui, é só eu ligar meu capacitor. Como é que eu faço para ligar o capacitor? Meu capacitor aqui é um capacitor que ele tem duas funções, tá? Ele tem o C de comum, que vai ser a entrada de energia no meu capacitor. Depois eu tenho o F, que é o de fan aqui, ó, não sei se vocês vão conseguir pegar, o F de fan, e o ERM, tá? De hermética, que é o compressor. Fechou? Então, como é que eu vou ligar? Uma dessas duas aqui, ele vai no fan, e a outra, ele vai no comum, beleza? Só que assim ele não vai ligar, ele só vai ligar a partir do momento que eu aplicar energia nesse ponto comum aqui, tá? Então, um vai receber energia direto e o outro vai sair por aqui. Gabriel, liguei aqui, não sei qual dos dois eu ligo. Se você ligar errado, o que pode acontecer nesse ponto aqui é o ventilador rodar invertido ou com uma velocidade fora do padrão. Para você saber exatamente se está certo ou não, aí você vai ter que vir aqui, ó, olhar qual é a corrente nominal desse ventilador. Então, confere sentido de rotação e corrente nominal. Se você ligar invertido aqui, geralmente você não tem problema de queima do equipamento, mas é importante aí saber que existe a possibilidade de ligar errado esse ponto. Agora, Gabriel, que eu já sei testar aqui o meu motoventilador, já sei como é que eu ligo, como é que eu testo o meu capacitor. Olha, é muito, muito simples, tá? Primeiro, você vai precisar de um capacímetro. Capacímetro é uma ferramenta que ela lê capacitores, ela lê a quantidade de microfarads que eu tenho no capacitor. Uma coisa interessante é que o teste correto, algumas pessoas fazem teste colocando muitas vezes coloca o equipamento na tomada e depois encosta um ponto no outro. Pessoal, isso não é teste correto, tá bom? Então, existem equipamentos que são multímetros com capacímetro e existem equipamentos exclusivamente como capacímetro, tá? Aquele equipamento que nós estávamos usando da Minipa aqui, ele é apenas um multímetro, e eu tenho uma outra ferramenta aqui também da Minipa, tá? Esse aqui é o ET2095, já está há muito tempo comigo, tá? Conhecido também como True RM. Esse equipamento aqui, ele faz a medição também de capacitores. Então, eu vou medir aqui, ó, o C de comum com o F. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Aqui eu tenho o C de comum e aqui eu tenho o F de fan. Em alguns capacitores ele vai ter só a letra F, em alguns capacitores ele vai estar escrito fan. Então, eu vou medir desse ponto para esse, e aqui eu vou ter, ó, uma quantidade de microfarads. Nesse caso aqui, eu tenho 2,92, ou seja, exatamente ou praticamente 2,5 microfarad, tá? E aí, quando eu olho para o capacitor, ó, aqui esse capacitor é de 15 mais 2,5 microfarad. Aqui em cima ele também vem marcado, tá? O 15 é de comum para H, que é hermético, e de 2,5 é de comum para fan. Então, se eu colocar aqui de comum para fan, a gente já mediu, vai dar 2,90 e poucos, cara, que tá certinho, é isso. E se eu medir também de comum para o H, ele tem que dar próximo de 15, porque é essa medição que a gente tem aqui, ó. Coloquei, olha lá quanto é que tá dando aqui, tá dando exatamente, vamos ver, 14,75 microfarad. Esses equipamentos têm geralmente uma tolerância de 5 a 10%, dependendo do equipamento, tá? Que esses dois dispositivos aqui estão com uma queda pequena, tá? E a gente tem a variação também dos sensores, também a variação do equipamento, mas pela precisão que nós temos, nós conseguimos ver que esse capacitor aqui está certinho. Se você fizer a medição e a quantidade estiver fora 10% para cima ou para baixo, geralmente ele vai dar problema para baixo, ou se ele der zero ou não marcar nada, é bem possível que esse capacitor esteja com problema. E sem esse capacitor, nem o meu ventilador, nem o meu compressor vão ligar, beleza? Então é importantíssimo a gente utilizar esse capacitor. Muitos dos problemas que muitas vezes chegam na oficina ou os meus alunos me ligam é geralmente relacionado a essa peça, que só é testado quando eu tenho um equipamento específico, que é o capacímetro. Então, pessoal, com essas noções aqui você vai conseguir trabalhar com vários equipamentos de refrigeração e ar-condicionado. E se você quiser saber como é que faz para testar o compressor, eu vou deixar um vídeo aqui na descrição e aqui nos cards. Corre lá e não perde a oportunidade de aprender um pouco mais sobre refrigeração, climatização e como é que você testa um compressor igualzinho a esse aqui. Outra coisa que é importantíssimo, eu vou deixar aqui embaixo o link na descrição, principalmente do meu treinamento completo, onde eu ensino detalhadamente essas informações e muitas outras. E olha, esse treinamento está com uma mega promoção. Se você quiser saber, é só clicar aqui embaixo no link da descrição ou no primeiro comentário fixado. Um forte abraço, deixa suas dúvidas aqui e espero vocês no próximo vídeo. Valeu!